Bom, em relação à questão da estátua, eu escrevi um artigo manifestando minha opinião. Eu não tenho nada a favor da estátua do Borba Gato, né? Ela é um monumento de fato que traduz de forma equivocada o que foi uma era no Brasil. Mas eu já manifestei aqui, junto, inclusive, com Maringoni, lembro de um programa com a Nilza Arevecchia, que era arquiteto urbanista da Faculdade de Arquitetura da USP. A minha opinião contrária a esse tipo de demolição e destruição de estátuas ou de monumentos históricos. Eu acho que a gente pode construir a partir de um projeto de reconstituição da história brasileira, esses espaços para que essas obras sejam colocadas, mesmo as obras que dizem respeito a anti-heróis, a genocidas, a pessoas que contribuíram de forma terrível para o combate a populações. Enfim, como o Borba Gato fez com índios e negros. Então, isso existe. Por exemplo, eu tive na África do Sul, fui no Museu do Apartheid, na África do Sul. Lá você tem gravações, toda a climatização do local, para você entender como funciona o Apartheid, inclusive a forma como você é tratado, dependendo do lado que você entra do museu, pela parte dos brancos ou da parte dos negros, diz respeito ao olhar que você vai ter da sociedade daquele tempo. Então, os próprios preconceitos são utilizados para mostrar como que era a vida do cidadão negro na África do Sul, de Peter Botta e outros ditadores sanguinários. Os vídeos do Peter Botta estão lá para que você os conheça. Os vídeos dos ministros das comunicações estão lá. A mesma coisa você tem em outros museus, o Museu Argentina sobre a ditadura militar, museu no Chile, museu na Alemanha sobre o nazismo, e você tem até, né, por exemplo, para contar a história, esses espaços climatizados, você tem o Museu do Catete, no Rio de Janeiro. Eu acho que esse é um lado da história, ou seja, eu não acho que isso vai resolver o nosso problema, e temo que, como outros tipos de atos que foram realizados pela esquerda, primeiramente, depois venham se voltar contra ela. Eu já disse aqui, e vou repetir, Dri, a história dos escrachos. Eles começaram de uma forma bem intencionada, sendo realizado logo quando o Levante surgiu, né? O Levante, que é o movimento de jovens do MST, logo que ele surgiu, teve como ato principal, se eu não me engano, foi o primeiro ato deles, foi um ato na casa do Chibada. Chibata, né? O Chibata, que médico era um legista da médico legista ditadura. da ditadura ali em Pinheiros. Todo mundo deu a fórum, publicou matéria sobre aquilo, a gente fez a cobertura tal, mas eu disse, eu acho que a gente precisa cobrar desse Chibata de uma outra maneira, porque na hora que a gente começar a fazer isso com os deles, vão fazer na sequência de forma muito mais dura com os nossos, não precisou muito tempo para a gente ver petista sendo atacado em restaurante, em aeroporto, não podendo andar na rua, sendo xingado. O Padilha foi humilhado por um cara dentro do restaurante, o Zé Guimarães, o Genuíno tomou torta na cara. Enfim, o Zé Dirceu não podia sequer andar nas ruas, se voltou contra a gente. Então, a gente, quando debate, por exemplo, que é contra as atitudes da Fundação Palmares de pegar os livros e jogar em caixas e querer jogar fora livros que dizem respeito a autores de esquerda,
A gente tem que ver como que a gente encontra uma solução, mesmo querendo botar fogo na estátua, para que isso não sirva de exemplo para eles botar fogo, por exemplo, e destruírem o mural do Paulo Freire no Ministério da Educação, que era o desejo daquele canalha do Abraham Trauma. Quando a gente constitui regras no jogo, eles têm que valer para os dois lados, mesmo às vezes a gente querendo quebrar essas regras. É preciso discutir se a gente aceita a arbitragem de regras no espaço da democracia ou não. Então, essa é a essência do meu debate do que diz respeito à realização do ato, porque eu acho que isso daí vai se virar contra a gente no momento seguinte. Aí você quebra as normatizações básicas e eu fico muito feliz que tenha encontrado, por exemplo, parceiros como Pedro Serrano na minha tese. Me ligou, me agradeceu por ter feito a postagem, porque eu me combinar de ele vir aqui, porque ele acha que o risco é muito grande também. Aí tem o ponto final para a gente encerrar essa história, que é a questão de ser o movimento periférico que fez. As ações da periferia, elas têm que fazer parte de um conjunto de ações de luta dos movimentos que estão organizados para derrubar o Bolsonaro. É muito ruim quando a gente avalia que as ações autônomas, que não estão colocadas dentro de debates coletivos e que fazem, constroem espetáculos ou para chamar atenção para uma coisa, possam se sobrepor a todo o processo de construção de 500 entidades. Então, tinha 500 entidades organizando o ato para combater um genocida dos nossos tempos, que era o Bolsonaro, né? O Bolsonaro é o genocida de hoje. E tínhamos ali 500 organizações organizando os atos. De repente, tudo se transformou na estátua de Borba Gato. Está errado, está certo. A discussão é, quando você faz processo coletivo, você discute coletivamente as ações. É o melhor caminho. As ações, vocês venham de onde elas vierem, gente. Autônomas, elas implicam em riscos para o coletivo, se não debatidas como coletivo. Foi muito no começo de 2013, eu mesmo me empolguei em certo momento com as ações dos Black Blocs. Falava, olha só, eram garotos de periferia. Eu conversei com muitos naqueles atos de São Paulo. No primeiro ato, eu estava lá no Engabaú, indo para um debate. E vi os Black Blocs e conversei com eles. Eram meninos magros, todos de periferia, em sua maioria, que depois sofreram infiltração. Tinha até aquele cara que foi preso, esqueci o nome dele agora. Como é que é? Ele Cabo, ficou não sei o preso quê. também Preso por estar não. Na verdade, ele se grave, né? infiltrou, ele não foi preso, ele participou do ato com os meninos. E depois ele denunciou a todos. Ele participava de grupos de WhatsApp, Infiltrado, era um qualquer dois, infiltrado. né? Depois descobriram que foram entrando infiltrados nessas ações. Os Black Blocs, de alguma maneira, fizeram com que as manifestações de 2013 caíssem nas mãos da direita, porque a esquerda saiu das ruas. E quando a direita assumiu as ruas, os Black Blocs não foram mais às ruas enfrentar a direita. Por isso que os processos e os debates têm que ser coletivos. Por isso que existem organizações. Ah, essas organizações estão carcomidas, elas ficam fazendo desfile na Paulista, os atos não têm. A gente vamos reinventar os atos. Mas eu acredito em processos coletivos. Eu não acho que ações de grupos isolados possam nos resolver o problema de enfrentamento contra o fascismo. E fiz um texto tratando disso com muita tranquilidade e com muito respeito com quem pensa diferente de mim. Eu acho que foi um ato de burrice. Chamei o ato, não os autores de burros, o ato em si, para mim, ele é equivocado do ponto de vista do que ele traz para um conceito geral do debate contra o Bolsonaro. Foi aproveitado nas redes bolsonaristas a rodo. Eles usaram aquilo classificando como ato terrorista, o que não foi. Não foi um ato terrorista. É uma ação direta, é algo diferente. E a ação direta, que inclusive é justificável,
Eu não estou dizendo que não é justificável querer destruir uma estátua que representa o assassinato de milhares de índios e uma ação escravagista contra negros no Brasil. Não quero dizer isso. Mas quero dizer que tudo tem seu tempo. Inclusive, se isso fosse feito dentro de um contexto ou outro, que não tivesse ligação com uma grande manifestação, organizada por tanta gente, com tantos grupos, se ele não sequestrasse os atos, né, porque é um tipo de um sequestro dos atos, você não fala de mais nada, só fala disso. E tudo aquilo que foi investido por dezenas, centenas de militantes no Brasil inteiro, acaba sendo sufocado a partir desse noticiário. Se ele fosse feito, quando foi assassinado os meninos do Belfort Roxo, quando foi assassinado os meninos de Jacarezinho, ou quando foi assassinado uma série de pessoas negras que morreram, e como revolta tivesse explosão de como aconteceu com o George Floyd, de bancos, fogo na estátua, fogo não sei o quê, esse ato teria um outro componente político. É preciso olhar tudo dentro do seu contexto. O componente político da ação é importante. Agora, pegar carona num ato contra o Bolsonaro para transformar todo aquele ato nisso não é bom do ponto de vista do debate, do que é coletivo e do que é atitude isolada. Então, assim, com muito carinho, com muita tranquilidade, quero expressar minha opinião, porque a gente também é pago para isso, né? Vocês aqui nos... A opinião pode ser polêmica, pode ser contrária ao que você pensa, mas é do nosso fazer, né? Como falava ontem com o Rodrigo Viana, não tem o problema de nadar contra a corrente. Se eu tenho uma convicção, e nesse caso eu falava para a Adri ontem, nesse caso, eu tenho absoluta convicção do que eu estou falando. Tenho tranquilidade para falar, porque nós não temos condições de fazer política no ambiente violento. Nós não temos armas para enfrentar as milícias. Nós não temos armas para enfrentar o exército. Nós não temos grupos organizados, armados no Brasil. Nós entregamos as armas na década de 60. O movimento em outros países ainda existem movimentos armados. No Brasil, aqui, os movimentos sociais não têm sequer uma pistola, nem flecha a gente tem, né? Então, assim, nós não temos condições de fazer a disputa política na base da violência. E todas as lideranças políticas responsáveis de esquerda sabem disso, que o nosso pior cenário seria o confronto nas ruas. Nós não temos como ganhar. Nós vamos ter que ganhar dentro do jogo democrático. E se a gente vier a perder muito, quem sabe um dia se reconstrua no Brasil grupos de ação armada, coisa que não existe mais aqui. Legal, vai, tá? Vários comentários aqui, mas esse debate podia ter vindo, né, antes, já, inclusive urbanistas, né, naquela época que queimaram as estátuas do... Queimaram não, né, derrubaram na época do George Floyd. Um grupo de urbanistas tentou colocar com DEFAT, essa discussão, tem até um projeto de lei da Érica Malunguinho, para que fossem retiradas e colocadas em espaços com criticidade a essas estátuas, né, onde preservasse a memória crítica sobre quem de fato foi, né, foram essas pessoas homenageadas, mas não avançou, e aí a gente tem esse ato aí de sábado, a gente tem um vídeo aqui, mas antes eu quero passar aqui na galera que está comentando e dar as boas-vindas aqui para o César Amaral Neto, bem-vindo ao clube de membros aqui do canal da Fórum. Eliseu Machado, ele diz, no mundo todo derrubam estátuas, deveriam ter derrubado, não queimado. O Leonardo Reis diz, a visão do Rovai sobre a questão é ponderada, a política é um jogo complicado mesmo, dentro do cálculo político a queima de estátua ajuda ou não, essa é a questão que o Rovai coloca, né? A Lili Rose está dizendo que em Porto Alegre surpreendeu, foi bem mais alto mesmo. A Maria Angélica diz que em Ouro Fino, Minas Gerais, teve um grupo pequeno, e sendo que na cidade tem muitas pessoas bolsonaristas.
O Claudinei diz que teríamos que ouvir também negros, indígenas, historiadores. Saulo Cruz, nos Estados Unidos, queimaram estátuas e até delegacia nos protestos do Black Lives Matter. É verdade. A Ana Gondim discorda porque destruir a estátua em homenagem ao marginal é diferente de quebrar uma vidraça. Destruir a estátua tem um significado, quebrar a vidraça não tem, segundo a Ana Gondim. Celso Orico, o museu é o local adequado, não a avenida da cidade. É, tem a Andrés Reis, a luta pela memória é importante, mas essas estátuas poderiam fazer parte de um museu. O problema é que eles vão destruir mais a nossa memória, ainda não somos hegemônicos. A Fro está me lembrando aqui que era o Baltazar, o infiltrado. Era Isso. um P2 que se infiltrou e depois começou a agir dentro dos movimentos. E um belo dia entregou toda uma operação, que era uma ação no metrô, se não me engano. E foram todos os meninos e meninas foram presos. E tinha gente, né, muita gente de periferia, de universidade, que está no ProUni, que está. É, ontem mesmo, um amigo aqui, quando vou citar o nome, dizia: não, tem aluno meu participando. Mas em 2013 eu me lembro também do Pablo Hortelado falar para mim: não, são os meus alunos. E o Pablo Hortelado hoje está no outro lado, né? Absolutamente, era um radical em defesa dos Black Blocs e hoje trabalha no Jornal da Globo, né? Tá no O Globo, percebe? Então, quero Black Bloc num dia, no outro foi para a direita. Suas posições hoje são de centro-direita. É o risco. Tem gente me colocando aqui, ó. Lembrando dos movimentos dos Estados Unidos, o Black Black Lives Lives Matter. Matter. Eles são muito distintos. Foi uma revolta que foi gerada a partir de um Assassinato, né? assassinato e mobilizou todos os Estados Unidos. Perfeito. Aliás, a gente está devendo isso. Para as nossas vítimas de ação policial. Nós nunca fizemos isso, nem na periferia, nem no centro. Não teve grandes manifestações para denunciar. Essa coisa da estátua, eu digo, no contexto que ela foi feita em si, eu não acho que seja um problema derrubar uma estátua. Eu só acho que a gente tem que tomar cuidado com isso, porque vai se virar contra os nossos, contra os, o, as, a nossa memória. É aquela coisa de o pai ir na escola reclamar porque o filho está lendo o livro do, sei lá, dá um nome, o Carlos Drummond de Andrade, que o Carlos Drummond de Andrade foi comunista, então não pode ler o Carlos Drummond de Andrade como poeta. A gente está vendo isso e esse debate vai se estreitando de um jeito que chega num nível dantesco, absurdo. Então, esse é o meu. Eu estou fazendo essa reflexão nessa questão de derrubar essa. Eu acho que tem uma solução melhor. Agora, derrubou, derrubou. Botou fogo, pegou fogo. Não sou eu que vou defender a estátua de Borba Gato. Esse não é o meu problema. Eu acho que o Exato. ato em si é equivocado pelo que ele significou para o ato contra um genocida do presente, que está massacrando e matando muita gente. Mas bora para frente, porque hoje Bora. vai ter conversa boa aqui com Tem a. só, olha só que ideia legal do Ricardo Parafati. Ele diz: seria muito mais inteligente manifestantes colocarem placas contando a história Mas essa é desses a ideia. fascínoras numa estátua, né? É a Ele. ideia que ele vá para um ambiente onde você tem o E mesmo ali contexto da na rua, história, né? Se ele coloca uma intervenção, já né? teria já seria algo a mais, né? Mas eu preferia que tivesse um ambiente só para isso.